Na taverna, um outro convívio esvaziou o copo cheio de vinho e, com os olhos castanhos fixos, começou a falar. Era uma cabeça loira, uma tez branca, uma daquelas criaturas flegmáticas que não hesitarão ao tropeçar num cadáver para ter mão de um fim. Sabeis, uma mulher levou minha perdição. Foi ela quem me queimou a fronte nas orgias e desbotou-me os lábios no ardor dos vinhos e na moleza de seus beijos. Quem me fez devassar pálido as longas noites de insônia nas mesas do jogo e na doidice dos abraços convulsos com que ela me apertava o seio. Foi ela, vós o sabeis, quem fez-me num dia ter 3 duelos com meus 3 melhores amigos, abrir 3 túmulos, aqueles que mais me amavam na vida, e depois sentir-me só e abandonado no mundo, como um infanticida que matou seu filho, ou aquele mouro infeliz junto à sua desdemona pai. Me parece uma história interessante. Pois bem, então, vou contar-vos tal história, que começa pela lembrança dessa mulher. Havia em Cádiz uma donzela, linda, daquele moreno das andaluzes, que não a vê-las sob as franjas de mantilhas acetinadas, com as plantas mimosas, as mãos de alabastro, os olhos que brilham e os lábios de rosa da Alexandria, sem delirar sonhos delas por longas noites ardentes. Amei muito essa moça, chamava-se Ângela. Quando estava decidida a casar-me com ela, quando após longas noites perdidas ao relento, a espreitar-lhe da sombra um aceno, um adeus, uma flor, quando após tanto desejo e tanta esperança eu sorvi-lhe o primeiro beijo, tive de partir da Espanha para a Dinamarca, onde me chamava meu pai. Foi uma noite de soluços e lágrimas, de choros e de esperanças, de beijos e promessas de amor, de voluptuosidade no presente e de sonhos no futuro. Parti. 2 anos depois que voltaria. Quando entrei na casa de meu pai, ele estava moribundo. Ajoelhou-se no seu leito e agradeceu a Deus ainda ver-me, pôs as mãos na minha cabeça, banhou-me a fronte de lágrimas. Essas eram as últimas. Depois, deixou-se cair, pôs as mãos no peito e com os olhos em mim murmurou. A voz sufocou-se-lhe na garganta. Todos choravam. Eu também chorava, mas era de saudades de Ângela. Logo que pude reduzir minha fortuna a dinheiro, pula no banco de Hamburgo e parti para a Espanha de volta. Porém, quando voltei à procura de minha querida Ângela, ela estava casada e tinha um filho. Contudo, meu amor não morreu. Ângela. Nem o dela. Muito ardentes foram aquelas horas de amor e de lágrimas, de saudades e beijos, de sonhos e maldições, para que tivéssemos esquecido um do outro. Uma noite foi uma loucura. Foram poucas horas e sonhos de fogo, e quão breve se passaram. Depois dessa noite, seguiu-se outra. Outra e muitas mais. Mas um dia, o marido soube de tudo. Quis representar de Otelo com ela, doudo. Era alta noite. Eu já esperava a Ângela por alguns minutos quando ouvi sua voz me chamando. Sangue, Ângela! De quem é esse sangue? Ângela, com os pés nus, o vestido solto, o cabelo desgrenhado e os olhos ardentes, sacudiu seus cabelos negros e riu-se. Então eu vi. Era horrível. O marido estava degolado. Era uma estátua de gesso lavada em sangue. Sobre o peito do assassinado estava uma criança. Estava morta também. O sangue que corria das veias rotas de seu peito se misturava com o do pai. Veja, Bertrand, esse era meu presente. Agora será, negro embora, um sonho do meu passado. Sou tua e tua só.
Tô contigo tive força bastante para tanto crime. Vem, tudo está pronto, fujamos. A nós o futuro. Foi uma vida insana minha com aquela mulher. Era um viajar sem fim. Angela vestira-se de homem. Era um formoso mancebo assim. No demais, ela era como todos os moços libertinos que nas mesas da orgia batiam cachaça na taça dela. Bebia já como uma inglesa. Ela fumava como uma sultana. Atirava as armas como um espanhol e montava a cavalo como um árabe. Um dia ela partiu, mas deixou meus lábios ainda queimados dos seus e o coração cheio dos germes vícios que ela lhe lançara. Partiu, mas sua lembrança ficou como o fantasma de um mau anjo perto de meu leito. Quis esquecê-la no jogo, nas bebidas, na paixão dos duelos. Tornei-me um ladrão nas cartas, um homem perdido por mulheres e orgias, um espadachim terrível e sem coração. Uma noite, eu caíra ébrio às portas de um palácio. De manhã, acudiram-me desse palácio e depois amaram-me. A família era um nobre velho viúvo e sua filha, uma beleza peregrina de 18 anos. Não era amor de certo que eu sentia por ela. Não sei o que foi. Foi uma fatalidade infernal. A pobre inocente amou-me, e eu, recebido como hóspede de Deus sob o teto do velho fidalgo, desonrei-lhe a filha. Depois, roubei-a, fugi com ela, e o velho teve de chorar suas cães manchadas na desonra de sua filha, sem poder vingar-se. Mais tarde, enjoei-me dessa mulher. A sociedade é um tédio terrível. Depois que der as últimas joias dela para Siegfried, o pirata, vendi-a. A moça envenenou Siegfried, o pirata, logo no primeiro dia, e depois afogou-se na água. Eis aí quem eu sou. Se quisesse contar-vos longas histórias do meu viver, vossas vigílias correriam breve demais. Um dia era na Itália. Saciado de vinho e mulheres, eu ia suicidar-me. Subi um rochedo. Daí, minha última voz foi uma blasfêmia. Meu último adeus, uma maldição. Meu último... digo mal, pois senti-me erguido na água pelos braços. Então, na vertigem do fogo, o anelo da vida acordou-se em mim. A princípio, tinha sido uma cegueira, uma nuvem ante meus olhos. A sede de vida veio ardente. Apertei tanto aquele que me socorria, que sem querer, matei-o. Cansado do esforço, desmaiei. Quando recobrei os sentidos, estava num escaler de marinheiros que remavam o mar em fora. Aí soube eu que meu salvador tinha morrido afogado por minha culpa. Era uma sina e negra, e por isso rime enquanto os filhos do mar choravam. Chegamos a uma embarcação, uma corveta chamada Peb, que estava erguendo âncora. O comandante era um belo homem. Pelas faces vermelhadas caíam-lhe os crespos louros, onde a velhice alvejava algumas cães. Ele, junto com outro marinheiro, perguntou-me: Quem és? Sou um desgraçado que não pôde viver na terra e não deixaram morrer ao mar. Queres depois vir a bordo? A menos que não prefiras atirar-me ao mar. Não faria. Tenho uma boa imagem. Levar-te comigo. Servirás. Servirei? Deixar-me que atire ao mar. Não queres servir? Queres então viajar com braços cruzados? Não. Quando for a hora da manobra, dormirei. Mas quando vier a hora do combate, ninguém será mais valente do que eu. Muito bem. Gosto de ti. Agora que estamos conhecidos, diz-me teu nome e tua história. Meu nome é Bertrand. Minha história? Escutai. O passado é um túmulo. Perguntai ao sepulcro a história de um cadáver. Ele guarda o segredo. Diz voar apenas que tem no seio de um corpo que se corrompe. Lerei sobre a lousa um nome, e não mais. Pois bem, vamos. O comandante trazia a bordo uma bela moça. Criatura pálida, parecera um poeta ou anjo da esperança adormecendo esquecido entre as ondas. Os marinheiros a respeitavam. Quando pelas noites de lua ela repousava o braço na morada e a face na mão, aqueles que passavam junto dela se descobriam respeitosos. Nunca ninguém lhe vira olhares de orgulho, nem lhe vira palavras de cólera. Ela era uma santa. Ela era
a mulher do comandante. Entre aquele homem brutal e valente, rei bravio no alto mar, esposado, como os doses de Veneza ao Adriático, a sua garrida corveta, entre aquele homem, pois, e aquela Madonna, havia um amor de homem como palpita o peito, que longas noites abriu-se às luas do oceano solitário, que adormeceu pensando nela ao frio das vagas e ao calor dos trópicos, que suspirou nas horas de quarto, alta noite namorado no navio, lembrando-a nos nevoeiros da cerração, nas nuvens da tarde. Pobres doudos, parece que esses homens amam muito. E ela, no meio de sua melancolia, de sua tristeza e sua palidez, ela sorria às vezes, quando cismava sozinha, mas era um sorrir tão triste que doía. Coitada. Um poeta amaria de joelhos. Uma noite, de certo estava ébrio, fiz-lhe uns versos. Na lânguida poesia eu derramara uma essência preciosa e límpida que ainda não se poluíra no mundo. Por fé que chorei quando fiz esses versos. Um dia, meses depois, li-os, ri-me deles e de mim e atirei-os ao mar. Era a última folha da minha virgindade que lançava o esquecimento. Com suas lágrimas, com seus sorrisos, com seus olhos úmidos e os seios entumecidos de suspiros, aquela mulher me enlouquecia às noites. Era como uma vida nova que nascia cheia de desejos, quando eu cria que todos eles eram mortos como crianças afogadas em sangue ao nascer. Amei-a, por que dizer-vos mais? Ela amou-me também. Uma vez, a luz ia límpida e serena sobre as águas. As nuvens eram brancas como um véu recamado de pérolas da noite. O vento cantava nas cordas. Bebi-lhe na pureza desse luar, ao fresco dessa noite, 1000 peixes nas faces molhadas de lágrimas, como se bebe orvalho de um lírio cheio. Aquele seio palpitante, o contorno acetinado, apertei-os sobre mim. O comandante dormia.